Aí, boa noite, meus amigos. Respondendo a turma aí, primeiro que o GPS, o rádio XM, tudo é meu com meu dinheiro, a empresa não me dá nada. Só o caminhão que ela compra de fábrica, que os novos já vêm com o Thermo King, vem até com aquele pau inverte, entendeu? Tudo que tem de acessório aqui é meu, televisão, micro-ondas, se eu colocar, né? E outra pergunta é o Broncos Life. Tá aqui, ó, no retrovisor o verde. Se tá verde, o LED, com T de Thermo King, quer dizer que tá tudo beleza. Tá na temperatura que eu quero, na noite, mas deve estar vendo aí o verdinho no pontinho. E quando começa a dar zebra, ela pisca em laranja e âmbar, né? E se tá muito mal mesmo, fodida, ela fica em vermelho. Então daqui eu tô olhando no retrovisor, eu tô sempre olhando verde. Entendeu? Então tá aí, ó. Dá pra ver o verde aí nessa escuridão aqui, né? Filmando? Tá aqui, então você sempre tá batendo retrovisor. Tá verde, tá beleza. Quando der abóbora ou der vermelho, você para o caminhão e vai lá ver o que tá acontecendo.